Seu gato te acorda de madrugada? Então fica comigo até o final desse vídeo que eu vou te mostrar o que fazer para que ele não te incomode durante a noite. Já aproveita e segue o perfil @LojaVilPet para receber todos os conteúdos que facilitam a sua vida com o seu gatinho. Primeiro, você vai precisar de um gato. Segundo, tenha em mãos brinquedos que simulam movimentos de presa, uma varinha por exemplo. Agora é hora de brincar com o seu bichano por 20 minutos antes de dormir para que ele gaste energia e capture a presa. Para finalizar, ofereça uma refeição ao gatinho, assim ele completará o ciclo. Caçou ou comeu. Dica extra, antes de dormir, certifique-se de que ele possui todos os recursos, água, comida e caixa de areias limpa. Agora compartilhe esse conteúdo com um amigo para que mais pessoas saibam disso.